Olá, estamos aqui para mostrar os novos protocolos de biossegurança do Jacques Chanini Granja Julieta. Em 14 anos de experiência de nossa unidade, nunca passamos por um momento de tantas transformações. E agora estamos preparados para atender vocês com toda a segurança e conforto que você precisa e merece. Na sua entrada, uma recepcionista irá aferir sua temperatura e, em seguida, álcool em gel e máscaras estarão disponíveis para o cliente. Nossos profissionais, todos, passaram por um treinamento específico para nosso setor e estão todos certificados e preparados. Nosso ambiente foi todo preparado conforme as normas da OMS, com sanitização diária de todo o ambiente, assepsia de todos os equipamentos e bancadas, lavatórios com biombos, álcool gel por todo o salão. Teremos cuidados com nossos clientes e profissionais, agendamento antecipado, sem filas de espera, tudo isso para que possamos ter toda a segurança que todos merecem. Seja bem-vinda nesse novo mundo, esperamos você. Equipe Jacques Chanini Granja Julieta.